Hoje eu vim aqui desmistificar o tratamento do bruxismo. O nome do bruxismo, ele assusta, né? É um nome feio, mas é um problema muito comum, que afeta mais de 30% da população. Quando você vir aqui, eu vou te mostrar como é simples melhorar todos os sintomas e acabar com a dor de cabeça, dor maxilar, dor dos dentes e viver normalmente, ter uma qualidade de vida melhor, com um sorriso bonito, sem envelhecer precocemente. Se você se interessou sobre esse assunto, entre no meu site e deixe o seu comentário e receba em primeira mão todas as notícias que eu estou postando sobre esse tema.